Os dez que receberam as boas notícias que estarão no paraíso são: Abu Bakr As-Siddiq, Umar ibn Al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Talha ibn Ubaydullah, Sa'id ibn Zayd, Az-Zubayr ibn al Abu Ubaydah ibn Al-Jarrah, Abdurrahman ibn Awf, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Que Allah esteja satisfeito com todos eles.